Um relatório do Observatório Europeu do Clima Copérnicus, publicado nesta segunda-feira, revela que a taxa de aquecimento dos oceanos quase duplicou desde 2005 e mais de um quinto da superfície global dos mares sofreu uma forte onda de calor em 2023. De acordo com a pesquisa, os oceanos aqueceram 1,05 watts por metro quadrado desde 2005, em comparação com 0,58 watts por metro quadrado nas décadas anteriores. A pesquisa reforça as conclusões do Painel Intergovernamental sobre Mudança do Clima, o IPCC. Em 2019, os especialistas do painel, nomeados pela ONU, consideraram provável que o ritmo do aquecimento dos oceanos tivesse mais do que duplicado desde 1993. O aquecimento é explicado pela absorção dos oceanos de mais de 90% do excesso de calor do sistema climático. Este calor é causado pelas intensas emissões de gases do efeito estufa pela atividade humana. Os oceanos, que cobrem 70% da superfície terrestre, são um dos principais reguladores do clima na Terra. As águas mais quentes provocam furacões e tempestades mais intensas. O aquecimento também é acompanhado por um aumento das ondas de calor no mar. Em 2023, 22% dos oceanos do mundo sofreram pelo menos uma onda de calor grave ou extrema.